Oi, gente, se inscreve no canal, deixa o like e aperte o sininho, que isso é importante. Sem cara. É isso, sem cara, gente. Tadinho, tem um cara, o braço dele tá sem cara, tadinho dele. Ninguém tem dó do Ethereum de banho, né, gente? Ninguém tem dó, não, né?